Livro do Desassossego por Fernando Pessoa Parte 1 Diário de Bernardo Soares 79 Leve como uma coisa que começasse, a maresia da brisa pairou de sobre o tejo e espalhou-se sujamente pelos princípios da baixa. Nauseava frescamente num torpor frio de mar morno sentia a vida no estômago e o olfato tornou-se-me uma coisa por detrás dos olhos altas pousavam em nada nuvens ralas rolos num cinzento a desmoronar-se para branco falso a atmosfera era de uma ameaça de céu cobarde como a de uma trovoada inaudível feita de ar somente havia estagnação no próprio vôo das gaivotas Pareciam coisas mais leves que o ar, deixadas nele por alguém. Nada abafava. A tarde caía num desassossego nosso. O ar refrescava intermitentemente. Pobres das esperanças que tenho tido, saídas da vida que tenho tido de ter. São como esta hora e este ar, névoa sem névoa, alinhavos rotos de tormenta falsa. Tenho vontade de gritar para acabar com a paisagem e a meditação. Mas a maresia no meu propósito e a baixa mar em mim deixou descoberto o negrume lodoso que está ali fora e não vejo senão pelo cheiro. Tanta inconsequência em querer bastar-me. Tanta consciência sarcástica das sensações supostas. Tanto enredo da alma com as sensações, dos pensamentos com o ar e o rio, para dizer que me dói a vida no olfato e na consciência para não saber dizer como na frase simples e ampla do livro de Jó a minha alma está cansada da minha vida 80 intervalo doloroso tudo me cansa mesmo o que me não cansa a minha alegria é tão dolorosa como a minha dor quem me dera ser uma criança, pondo barcos de papel num tanque de quinta, com um dossel rústico de entrelaçamentos de parreira, pondo xadrezes de luz e sombra verde nos reflexos sombrios da pouca água. Entre mim e a vida há um vidro tênue. Por mais nitidamente que eu veja e compreenda a vida, eu não lhe posso tocar. Raciocinar a minha tristeza, para quê, se o raciocínio é um esforço? E quem é triste não pode esforçar-se. Nem mesmo abdico daqueles gestos banais da vida de que eu tanto quereria abdicar. Abdicar é um esforço e eu não possuo de alma com o que esforçar-me. Quantas vezes me punge o não ser o manobrante daquele carro, o cocheiro daquele trem, qualquer banal outro suposto cuja vida, por não ser minha, deliciosamente se me penetra de eu querê-la. E se me penetra até de alheia. Eu não teria horror à vida, como a uma coisa. A noção da vida como um todo não me esmagaria os ombros do pensamento. Os meus sonhos são um refúgio estúpido, como um guarda-chuva contra um raio. Sou tão inerte, tão pobrezinho, tão falho de gestos e de atos. Por mais que por mim me embrenhe, todos os atalhos do meu sonho vão dar a clareiras de angústia. Mesmo eu, o que sonha tanto, tenho intervalos em que o sonho me foge, então as coisas aparecem-me nítidas. Esvai-se a névoa de que me cerco, e todas as arestas visíveis ferem a carne da minha alma. Todas as durezas olhadas me magoam o conhecê-las durezas. Todos os pesos visíveis de objetos me pesam por a alma dentro. A minha vida é como se me batessem com ela. 81 As carroças da rua ronronam sons separados, lentos, de acordo, parece, com a minha sonolência. É a hora do almoço, mas fiquei no escritório. O dia é tépido e um pouco velado. Nos ruídos há, por qualquer razão, que talvez seja a minha sonolência a mesma coisa que há no dia. 82 não sei que vaga carícia, tanto mais branda quanto não é carícia, a brisa incerta da tarde me traz a cara e a compreensão. Sei só que o tédio que sofro se me ajusta melhor um momento como uma veste que deixe de roçar numa chaga. Pobre da sensibilidade que depende de um pequeno movimento do ar para o conseguimento, ainda que episódico, da sua tranquilidade. Mas assim é toda a sensibilidade humana, nem creio que pese mais na balança dos seres o dinheiro subitamente ganho ou o sorriso subitamente recebido, que são para outros o que para mim foi neste momento, a passagem breve de uma brisa sem continuação. Posso pensar em dormir. Posso sonhar de sonhar. Vejo mais claro a objetividade de tudo. Uso com mais conforto o sentimento externo da vida. E tudo isto, efetivamente, porque ao chegar quase à esquina, um virar no ar da brisa me alegra a superfície da pele. Tudo quanto amamos ou perdemos, coisas, seres, significações, nos roça a pele e assim nos chega a alma, e o episódio não é em Deus mais que a brisa que me não trouxe nada salvo o alívio suposto, o momento propício e o poder perder tudo esplendidamente. 83. Remoinhos, redemoinhos, na futilidade fluida da vida. Na grande praça, ao centro da cidade, a água sobriamente multicolor da gente passa, desvia-se, faz poças, abre-se em riachos, junta-se em ribeiros. Os meus olhos veem desatentamente e construem em mim essa imagem áquea, que, melhor que qualquer outra, e porque pensei que viria chuva, se ajusta a este incerto movimentos. Ao escrever esta última frase, que para mim exatamente diz o que define, pensei que seria útil pôr no fim do meu livro, quando publicar, abaixo das errata, umas não errata, e dizer a frase a este incerto movimentos na página tal é assim mesmo com as vozes adjetivas no singular e o substantivo no plural. Mas que tem isto com aquilo em que estava pensando? Nada, e por isso me deixo pensá-lo. A roda dos meios da praça, como caixas de fósforos móveis, grandes e amarelas, em que uma criança espetasse um fósforo queimado inclinado para fazer de mal mastro, os carros elétricos rosnam e tinem. Arrancados, assobiam a ferro alto. A roda da estátua central, as pombas são migalhas pretas que se mexem como se lhes desse um vento espalhador dão passinhos gordas sobre pés pequenos e são sombras sombras vista de perto toda a gente é monotonamente diversa dizia Vieira que Frei Luiz de Sousa escrevia o comum com singularidade esta gente é singular com comunidade as avessas do estilo da vida do arcebispo tudo isto me faz pena sendo-me todavia indiferente Vim parar aqui sem razão, como tudo na vida. Do lado do Oriente, entrevista, a cidade ergue-se quase a prumo falso, assalta estaticamente o castelo. O sol pálido molha é de um aureolar vago essa mole súbita de casas que para aqui o oculta. O céu é de um azul umidamente esbranquiçado. A chuva de ontem talvez se repita hoje, mas mais branda. O vento parece leste, talvez porque aqui mesmo, de repente, cheira vagamente ao maduro e verde do mercado próximo. Do lado oriental da praça há mais forasteiros que do outro. Como descargas alcatifadas, as portas onduladas descem para cima. Não sei porquê, é assim a frase que me transmite aquele som. É talvez porque fazem mais esse som ao descer, porém agora sobem. Tudo se explica. De repente estou só no mundo. Vejo tudo isto do alto de um telhado espiritual. Estou só no mundo. Ver é estar distante. Ver claro é parar. Analisar é ser estrangeiro. Toda a gente passa sem roçar por mim. Tenho só ar à minha volta. Sinto-me tão isolado que sinto a distância entre mim e o meu fato. Sou uma criança com uma palmatória mal acesa. Que atravessa de camisa de noite uma grande casa deserta. Vivem sombras que me cercam, só sombras, filhas dos móveis hirtos e da luz que me acompanha. Elas me rondam aqui ao sol, mas são gente. Espero que tenham gostado, obrigada e até a próxima!